Salve galerinha, beleza? Estamos aqui com mais um vlog. E sim, pessoal, vocês perguntam por quê, mas eu acho que vocês vão me perguntar por que eu peguei esse avião. O cabelo já tá entrando um pouco aqui. E esse avião aqui, eu e o Felipe tá brincando assim, eu acho que nós vamos fazer uma série assim. Pra ele fazer um ponto, tem que arrumar de lá pra agarrar na minha janela aqui. E eu, pra fazer um ponto, eu tenho que arrumar daqui lá para eu fazer um ponto. E ele vai arrumar lá, ele vai arrumar. Arruma! Vocês viram pra onde o avião viu, né? O avião foi pro norte. Vocês viram pra onde ele foi. E vai ser um pouquinho complicado eu arrumar essa merda. Sim. Pera, deixa eu pegar o avião com outra mão aqui, né? Deixa eu virar a câmera pra lá. Pronto, virei. Pera aí. Será que dá? Meu avião é esse. Vai, ó. Vai. Deixa quieto. Eu vou da outra janela. Ah, velho, também não vai dar. Agora vai. Vai ele de novo, ó. Vai ele. Tô dando um bocado de chance pra ele arrumar. Tô dando um bocado de chance pra ele arrumar. Vai. O avião foi pro Polo Norte. O avião foi pro Polo Norte. Já sei o que eu vou fazer. Só vou dar uma pausa aqui no vídeo, mas nesse instante eu vou. E voltamos pro... Esse avião vai parar lá, vocês duvidam quanto? Quem vocês acham que vai ganhar? Eu ou aquele viado? Tem sim. Oi. Vai, vamos lá, pessoal. Fica olhando. Oi, my God! 1-0. Estamos 1-0. Vai, ó. Vai ele arrumar. Voltamos com o vlog, pessoal. E ele vai arrumar o dele. Eu vou sair da frente pra vocês. Vai. Pode arrumar. Que mico. Vai. Que vexame. Que vexame. E aí, vale pra mim. 1-1, vale não. Vai sim, mas rapaz. Tá bom, vai. Vai o terceiro. Agora esse aqui vai. Fazer o segundo, ó. Errou. Pera aí que eu vou pegar os que tá tudo lá embaixo. Pessoal, eu vou pegar os aviões que tá tudo lá embaixo, né? Pra não ficar muito sujo lá na rua. Esse aqui. Pera aí. Voltamos aqui com o vlog, né, pessoal? Eu recolhi todos os aviões que estavam lá, né? Tem um bocado.
E se eu fazer mais um ponto, ele fazer mais um ponto, acabou. Deu ajeitar a câmera. Ajeitei. Olha a porcaria do avião que ele faz. Vai. Vai, Felipe. Vou arrumar. Pessoal, fica olhando. Vai errar, mano. Vai errar ainda, né? O outro. Tá rasgado. Esse aqui tá rasgado. Esses aviões aqui é tudo de Felipe. Olha o outro aqui, ó. Esse aí vai. Olha agora. Ei, acertou, nem vem. Vai, tô com outro aqui. Vai. Tô com dois aqui. Vai. Errou. Vai. 2-1. Vai, toma mais um aqui. Empatou, tá 2-2. Mas eu viro. Vai, ó, vai. Entrou lá dentro do carro. Oh, Pera aí, pessoal. Volta. Pera aí, pessoal. Vai, ó, vou arrumar. Tô com a câmera na mão ainda, ó. Tô com a câmera. Ah, poxa. Vai pra lá, velho. Agora o último que eu tô aqui, ó. O último. Tá 3-2. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vlog por aqui. Deixa o like aí. Se inscreva no canal aí. Vamos na meta de 10 likes aí, valeu? E até o próximo vídeo. Valeu! Olha lá o otário que perdeu, ó.